A casinha da Mickey. Do Mickey. O que mais você vai ver? A gente vai. Que mais? O que mais você vai ver? Você vai viajar de avião, é? Vai? Você vai viajar de avião, é? Vai. O que, filha? Para do avião. É. Vou voar do céu. Ah. Tá dentro. Você vai na casinha de quem? Muda do avião. Muito Dos legal. aviões. Tchau, roupa. Agora o bar. Ah, Com o que? hum. Agora tchau, para do avião. Que horas? Que hora vai ser isso? No Ah, guarda do avião. sim. E aí? E aí? Você vai com quem viajar?